Oi, gente, eu sou a Maria Eduarda e estou aqui para começar mais um vídeo para vocês. Então, gente, eu vou abrir as slime, então eu vou começar por essa roxa. Então, né, essa aqui é muito mole, eu acho. Ah, é muito mole. Eu vou pegar essa aqui. Ai, que lindo. Então, eu vou colocar isso aqui, ó. Ai, eu vou espalhar ela aqui. Vou colocar isso aqui, gente. Gente, eu acho que já tá bom. Gente, olha aqui. Olha. Isso aqui eu tô achando que é slime esse negócio, é... Ah, mas ficou bonito, gente. Ficou muito bonito. Ficou muito bonito. Eu acho que eu vou pegar mais um pouco. Vou pegar mais um pouco, gente. Gente, eu vou pegar aqui. Nossa! Gente, olha que coisa mais legal, ó! Olha isso! Ela é muito legal essa slime, olha aqui. Agora ela ficou sem ser muito mole, né, gente? Então, né? Aí ela não tá tão mole, ó. Ela não tá tão mole a consistência. Tá muito boa, gente, olha. Muito legal. Então, gente, agora eu vou ir pra azul, né? Vamos ver se ela é boa. Então, gente, eu vou misturar um pouco dessa, olha, da roxa, mas é bem pouco. Assim. Assim tá bom? Olha aqui. Mas ela vai ficar também com um pouco de isopor, mas não sei se vai ficar legal. Gente, olha aqui. Gente, olha aqui. Isso aqui eu não dou conta de fazer muito direito, não, mas isso aqui é legal. Gente, ai. Abri essa. Ai, caiu o canudinho. Ai, caiu o canudinho. Gente, olha aqui. Ai. Ixi, gente, por quê? O papel tá grudado. Ai, gente. Na hora que eu fui abrir, explodiu aqui. Explodiu não, né? Olha aqui como que ela é. Mas só que dá pra tirar o restinho do slime que tá no plástico, porque, né, gente? Ai, é um pouco durinho, né? Agora eu vou tirar. Gente, ela vem separada pra não, tipo, grudar. Olha. Uau. O canudinho, gente, eu vou tentar fazer uma bolha. Gente, eu vou... Gente, eu vou agora... Ai, como que tira esse negócio? Ah, tirou. Agora eu vou... Essa aqui é clara. Essa aqui é clarinha, a rosinha clara. Olha. Ela é um pouco melequenta, mas essa aqui é boa. Olha, ela tem brilho, olha. Mas essa aqui eu não tô vendo brilho assim muito, não. Agora eu não quero. Gente, a azul é muito linda. Olha aqui. Gente, eu acho que eu vou misturar. Uau, gente, olha aqui.
gente. Olha aqui. É muito lindo. Calma aí, deixa eu pegar aqui. Esse é muito lindo, olha aqui. Eu acho que vai ficar um rosa, porque o rosa é o pedaço mais grande. Olha que gente, coisa linda que ficou. Vou tentar fazer uma bolha bem grande. Eu acho que vai ficar bem grande. Aqui. Gente do céu. Ah, estourou, gente. Ó. Tenta fazer. Gente, então agora eu vou abrir esse de comidinha. Olha aqui. Então vamos abrir. Ai. Aqui, gente. Aí. Abri, gente. Olha aqui. Esse de comidinha eu vou grudar eles. Eu vou grudar eles no jeito certo. Eu vou grudar eles do jeito certo. Então, olha. A melancia com a melancia. Olha que legal, gente. Ó. Ai. Show. Ó. Isso eu já fiz. Então, a cebola com cebola com cebola. Vou deixar daqui pra vocês verem, tá? A uva aqui. A uva é saudável, a melancia também. Isso também. Pimentão, gente. Agora eu vou cortar pra vocês verem aqui. Deixa eu cortar cá as coisinhas de comidinha. Eu vou cortar a melancia, né? Olha aqui, gente. Eu vou cortar a melancia. Ai, que legal! Agora eu vou comer assim. Agora eu quero uma uva. Ó. Olha o vídeo, gente, como que é legal. A uva. Aqui, ó. Gente. Laranja tem vitamina, tá, gente? Olha aqui, eu vou comer a laranja. Ai. Abriu. É muito bom laranja. Ixi, cebola. Aqui, vou abrir aqui. Cebola não é de comer pura, né, gente? Pimentão. Olha o pimentão, gente. Eu vou comer. Olha aqui, gente. E é muito legal esses brinquedos. Eu gostei muito das slimes. E também gostei muito desse brinquedinho. Que ele dá pra grudar. Olha, gente, ele dá pra grudar, depois cortar, né? Dá pra brincar também de comidinha, pra fazer de comidinha, né? Gente, se vocês gostaram desse vídeo, espero que tenham gostado. Então, deixa o gostei, se inscreva no canal e aperta no sininho de notificação. Um beijão, até o próximo vídeo! Tchau!